E aí galera, Tubarão na área, trazendo vocês hoje Hungry Drago, é isso aí mesmo rapaziada. Hoje nós vamos fazer uma gameplayzinha aí com a Jade, com o Jade, o dragão mais bolado do jogo galera, mais bolado do jogo. Então bota aquele like, se inscreve no canal, marca aquele sininho porque o couro vai comer, a cobra vai fumar. Eu quero disputar esse torneiozão aqui rapaziada, e quero ficar em primeiro galera, quero ficar em primeiro aqui porque é questão de honra, tá? Toda vez que vem esse jogo novo aí, é o dragão que a gente joga, cara, é o dragão novo do jogo, tá? Então acredito eu que seja ele que vai aparecer pra gente ali. Claro que nessa imagem aqui, ó, não tá ele. Tá mandando aí, ó, devore 25 dragões o mais rápido possível. Então a estratégia é essa, você devorar 25 dragões aí, você vai começar naquela parada ali, galera, no castelozão ali bolado. Tá vendo aí, ó, boladão, caraca, nervosão. Tira esse printzinho aqui, né, rapaziada, pra gente fazer nossa capinha aí. Olha isso aí, galera, de torneio você receberá um dragão, aparência e um conjunto de mascote. Ah, então tudo bem com mascote, tá? Desta forma... Pum, já leu, galera, já leu. Vamos partir aqui pra nossa jogatina aqui, porque eu tenho fé que nós vamos destruir, galera. Vamos destruir aqui, eu quero ficar em primeiro, galera, eu quero ficar em primeiro. Belezura, opa, opa, opa. O bichão é o cão, malandro. Olha isso, caraca, vários dragão. É porque ele disse que os dragões ficam tudo perto ali, cara. Vamos ver qual vai ser a estratégia que a gente vai utilizar aqui. Pegando aí os dragõezinhos aí, galera. Vamos pegar os dragõezinhos aí. Beleza, pegamos 7, geminha, show. Pegamos o 8º dragão aí. Vamos lá, rapaziada, vamos lá que eu quero ficar em primeiro nessa bagaça aqui, hein, cara. Eu quero ficar em primeiro aqui, que a parada aqui vai ser insana, loucura total. Beleza, show de bola, não tô achando dragão, não tô achando dragão. Essa, sempre a primeira a gente dá mole, né, galera. Sempre na primeira a gente dá molezinha aí. Mas tá maneiro, vamos ver se a gente consegue aqui um objetivo aqui da hora. Quando passamos por outro mapinha, né? Belezura, show. 9 dragões. Opa, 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 Tuba. Vambora, vambora. Cadê os dragõezinhos? 10 dragõezinhos aí, ó. Tomo mal, tá, galera? Tomo mal. Beleza, show de bola. Ih, rapaz, travei aqui? Travei, mas já destruí ele aí. 49 segundos, tá maneiro, cara. A primeira é só pra gente... É aquele ditado. Primeiro milha dos pinhos. Moleque, é isso aí, moleque. 15 dragões hort, tá, galera? 15 dragões hort aí. Beleza, 1 minuto e 4. Com certeza, nego, fez mais baixo que isso. Mas tá maneiro. Vambora, Tuba. Vambora aí, ó. 18. Rapaz, cadê eles? Ó, tem dois aqui, hein, galera. Tem dois aqui. Caraca, a gente se perde aqui, mano. Que é uma serpente gigantesca aqui, rapaziada. Show de bola. Belezura, tá maneiro. Pega aí, ó, 22 e 22. Essa daqui a gente não vai dar não, tá, galera? Não vai dar não. Tá maneiro. Deixa nos comentários aí quem quer que eu reaja aí, rapaziada, ao trailer do Kong com Godzilla, moleque. Vai ser insano, malandro. Se duelo vai ser insano. Vamos ver aqui. Beleza. É. Opa, opa, opa. Novo recorde, 1 minuto 31. Primeiro. Rapaziada, olha isso, 2 minutos, galera. Eu primeiro aqui. É, vamos ver, vamos ver. Ó, rapaziada, vamos lá que a gente vai jogar de novo, cara. Vamos jogar de novo aí, 5 mil de ouro aí. É, a parada aqui tem bastante horas aqui pra gente poder se divertir aqui e brincar na parada, tá? Eu já tô em primeiro, hein, galera. Já tô em primeiro porque eu sei o quê. Nervosão boladão, né, molecada. Beleza, show de bola, já chegamos arrebentando geral, galera. Quero baixar esse tempo aqui pra gente poder consolidar ali a nossa primeira posição. Vambora com tudo aí, Tuba. Isso, garoto, pega eles com violência, moleque. Eu sei que você é mal, o Jade é mal, galera, o Jade é mal, tá maneiro, vambora. Ih, moleque, vamos lá, rapaziada, pegamos aí 9, já pegamos 9, tá, galera, 9, 10 aí, ó, já era. Tem mais um aqui, ó, rapaz, estamos destruindo todo mundo, galera, estamos destruindo todo mundo aí. Vambora, Tuba, vamos passar pro outro lado lá, vamos passar pro outro lado lá. É, 32 segundos, galera, vamos baixar esse tempo aqui, porque a parada aqui vai ser insana, tá? A parada aqui vai ser insana aqui, ó, beleza, show de bola. Opa, opa, opa. Vamos lá, Tuba, vamos lá, porque a parada aqui, caraca, tá coceira no pescoço, rapaz. Aí, ó, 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 barbinha feita, moleque. É isso aí. Tubarão agora tá igual o garotão, moleque. Vamos lá, Tuba, vamos lá. 17 dragões aí, tá maneiro, vambora. Cadê os dragões dessa parada aí? 53, 54, rapaziada, tomo mal, galera. Tomo mal, não tomo bem não, cara. Dá pra ir mais rápido nessa parada aqui. Vamos lá, pega mais um dragãozinho aí, ó. Show de bola, 20. Eita ferro, eita ferro.
Vamos lá, opa. Pega esse dragãozinho aí, ó. 21, vamos passando direto, vamos passando direto. A cauda dele é gigantesca, né, rapaziada? A cauda dele é gigantesca aí, ó. Beleza, porquinho de gema. Pega mais um aí, opa, opa, opa. E agora, galera, é agora. Faltam dois, galera. Faltam dois, já era, completamos nossa missão aqui. Vamos ver como é que ficou a nossa colocação aqui, tá, rapaziada? É, tá estranho aqui, hein, galera. Tá estranho aqui. Vamos ver, hein, vamos ver. É, garoto. Rapaz, já tem nego jogando, já fica aí pra nono, cara. Olha isso. 39 segundos, cara. 39 segundos. Mas vamos buscar essa parada aí, cara. Vamos buscar essa parada aí, porque eu não vou aceitar não, galera. Não vou aceitar não. Vamos buscar esse primeiro lugar aí, ó. Vamos lá, tuba. Vamos lá, porque moleque. Tá doido, garoto? Tá doido? Eu quero ficar em primeiro nessa bagaça aqui, cara. Quero ficar em primeiro. Vou jogar mais duasinha, galera. Vou jogar mais duasinha, beleza? Vamos tentar ficar só nessa área aqui, cara. Vamos tentar fazer um teste aqui só nessa área aqui. Pra ver se a gente consegue de boa, tá, galera? Pra ver se a gente consegue de boa aqui. Pegar os dragões só nessa área aqui, ó. Boa, show de bola. Isso aí, ó. Ó, vários dragões aqui. Já pegamos 7, hein, galera. Já pegamos 7. Tem mais 2 aqui. Mais 3. É ele, é mais 3. Caraca, parceiro. Olha isso. Vamos, tuba. 13, galera. 13. 22 segundos. Tem mais ali em cima. Tem mais. Caraca, montão, galera. Montão. Tá brotando, galera. Tá brotando dragão. 17. Pega aí, ó. Tem mais outro aí em cima aí. Rapaziada, é agora, galera. É agora, o couro vai comer. A cobra vai fumar aqui. Bonito, parceiro. Vamos lá, 21. Pegamos mais 2 aí, mais 3. Rapaz, só mais 2, só mais 2. Vamos lá, 42. Caraca, peguei ele. 44. O cara fez 39, né, galera? Vamos ver se a gente pelo menos fica em segunda aqui pra gente ter uma ideia. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ó, novo recorde, galera. Novo recorde. É, segundo, cara. Segundo. Vamos jogar mais uma aqui que eu preciso passar esse candango, galera. Preciso passar esse cara aqui, porque eu não vou aceitar não, cara. O Tuba nasceu pra ser primeiro, Rec. Tô brincando, galera. Humildade aqui. O negócio é se divertir, competir, porque a parada aqui é louca, é louca. Cara, a melhor coisa que eles fizeram nesses torneios aqui foi colocar com ouro. Antes vocês tinham que gastar gema, cara. Gema era complicado, tá? Mas vamos lá. Chegamos aqui com violência, tá maneiro. Vambora, tudo, vambora. Tem que baixar dos 39, galera. 39 segundos. É isso aí, tudo. É isso aí, ó. Caraca, ele é muito grande, cara. E se embola na parada ali, ó. Pegamos geminha ali, ó. Show de bola. Vambora, 12 segundos. Tem 7 dragões. E 6 dragões que nós pegamos, rapaziada. Tinha que vir a febre de ouro. Se vem a febre de ouro aqui, a gente detona geral rapidamente, né, rapaziada? Detona geral rapidamente aí. Tá maneiro. 11. Beleza, 13. Aí, ó, opa, opa, opa. Eu tô gostando, hein, galera, eu tô gostando. Ih, rapaz, perdi tempo aqui, hein, galera. Perdi tempo aqui, mas apareceu um dragãozinho aqui, os inimigos estão vindo, hein, galera. Os inimigos estão vindo aí, beleza, show de bola. Vambora, é, galera, não deu, cara. Não deu, essa daqui não deu. Mas valeu, experiência pra próxima aí, tá, galera. Deixa nos comentários aí qual foi a colocação de vocês aí. Tá, rapaziada, qual foi a colocação de vocês aí. O Tuba, vamos ver se acabando essa brincadeira aqui, a gente continua em segundo, né, rapaziada? Tem que continuar em segundo aqui, ó. Beleza, pega ele aí, grandão, show de bola, boladão. É, molecada, eu quero ver, hein, galera. Quero ver se a gente ficou em segundo aí. Beleza, beleza, beleza. Nós ficamos em primeiro naquela primeira lá. Mas depois passamos a segundo, galera, segundo. Então, rapaziada, brota aquele like aí, se inscreve no canal, marca aquele sininho, tamo junto, abração. Fui.